Alô, cidade querida de Palmeiras do Oeste, boa noite a vocês. Homem gostoso, poder chegar nessa grande disputa final e ver o nosso recinto totalmente tomado por essa multidão maravilhosa e saber que a nossa festa de portões abertos. Nós temos uma grande etapa agora, que é a final dos nossos grandes campeões. E a você que aqui está com a sua família nesse momento, prestigiando os 70 anos de emancipação política dessa cidade, que vem comemorar junto conosco, nesse último dia, que é dia 13 de dezembro, dia da nossa padroeira Santa Luzia, eu retiro meu chapéu e agradeço por ver todas as maravilhas que aqui estamos olhando por esse jardim de seres humanos. Uma coisa eu pergunto a cada um de vocês: quem tá feliz aí, bota a mãozinha pra cima que eu quero ver. Vem descendo na primeira, vem ele, Newton Batista, liga pra cima, da Guzolândia na disputa final. Ele vai no revelado, é todo do Fábio Vargas, é atropelo de Anassatuba, 11 motos, 2 carros. Vem no jeito, a primeira da final, abriu a porteira no revelado do Fábio Vargas. Júlio, um animal que mostra um belo vigor físico, uma explosão muscular muito grande. Já na saída ele levanta bem a frente e no primeiro pulo ele consegue puxar o Newton Batista para frente, derrubando um dos grandes cowboys do Brasil, campeão aqui em Palmeira do Oeste em 2012. Esse ano tentava o bicampeonato, teve uma grande temporada em 2014, campeão em Santa Vitória, Cacilândia. Vamos deixar descer a disputa final, dá pra você nos 37 anos da grande FETEB. Vai embora agora ele, João Gustavo Barbosa, ele representa o Uniflama. Ele vai no Veloster, é do Casera, lá de Botuporanga, vem da Terra das Brisas Suaves. Alô, doutora Aline Boero Poliane, alô, Neto Poliane, abriu. Abriu a porteira, vai embora na disputa final ali. É todo Veloster, é do Casera, e se avisou ele, guardiano. O Veloster é um belo animal, todo mundo gosta de montar estouro. Só que ele veio na contramão do João Gustavo. Notem que ele segura com a mão esquerda e o Veloster vem rodando na direita e joga ele para fora da roda, e com isso ele perde a chance de fazer uma bela montaria. Bora! Eu vou deixar você voar, bater as suas asas pra longe de mim. No Brete, tá preparado ele na disputa final, Luciano Henrique de Castro. Ele que apresenta a Guzolândia, ele vai no Taylor. É todo do Moacir Espinosa, tá o atual do campeão do campeonato da equipe Gozeta. Atual campeão da equipe Gozeta de São Jorge do Patrocínio, abriu. Abriu a porteira, vai embora no Taylor. É todo do Moacir Espinosa. Anda o braço. O Taylor vence o Luciano de Castro Guerreiro. Júlio César. É um animal bem difícil de montar, mudando a direção o tempo todo, buscando uma forma de derrubar o Luciano. É o tipo de touro que não se entrega em nenhum momento. Só que o Luciano também foi valente, brigou com o touro pulo a pulo, segundo a segundo. Só que no finalzinho o Taylor puxa o corpo dele pra frente, ele não consegue sentar no touro de novo e perde a montaria. Deixa a saudade doer. É o grande careca gerando as imagens, filmando emoções. Vem descendo pra você, Anderson de Oliveira. Ele que apresenta a Ilha Solteira no Margoso, Toro da Balança Brasil. Anderson de Oliveira sentou, abriu a porteira na FETEB 2014 de portões abertos ali. É touro pesado pra ele. É Margoso, encontrou no Black, voltará. As palmas a ele. Júlio César, o turbilhão das arenas. É aquela história, agora a pressão vem pra cima do Alexandre Jacques, porque o Ederson fez a parte dele, parou no touro dele. Pena que o animal se perdeu um pouquinho próximo aos pretos. Acredito que isso também vai custar alguns pontos na nota dele. Só que ele fez a parte dele, tinha que parar, parou no touro, se manteve invicto, atingiu a quarta parada e segue na briga pelo título de campeão. Alexandre Jacques, ele que apresenta Valentim Gentil, é no Everest. É touro da Seata, do Mauro Preto, lá da Populina, portão do grupo Alvorada. Ele sabe que tá empreitado, agora abriu no Everest, ali. É do Mauro Preto, é lá de Populina. É máquina, pintou campeão, guardiano. Júlio César, o turbilhão das arenas. O Alexandre fez um bom trabalho durante todos os 4 dias de rodeio. Chegou na final como líder da competição. Pegou o Everest, só que o Everest veio na contramão dele. Já na primeira rodada consegue jogar o Alexandre para fora da roda. E com essa queda, o Ederson de Oliveira, competidor de Ilha Solteira,
torna-se campeão de Palmeira do Oeste em 2014.